dedos de espuma. É onde o casal dorme junto com dois filhos. O menino de 4 anos, Oswaldo Neto, se aconchega? É no sofá mesmo. O Sidney é catador de material reciclável. E há 6 anos conheceu a Luciana, com quem hoje tem 3 filhos. Ela está grávida de 3 meses e eles dividem os cuidados com as crianças. Tanto que quando a Luciana precisa trabalhar, o Sidney leva 2 filhos com ele. O exemplo que eu dou para meus filhos simplesmente é o respeito, né? Entendeu? O respeito para conhecer entre as pessoas, a amizade, a humildade. Meu esposo, ele é muito trabalhador, muito mesmo, sabe? Bom pai. Demais da conta, sem palavras. Foi assim que ele ficou conhecido na região do Jardim América e Setor Bueno. Seria só mais um catador de recicláveis nas ruas da capital. Mas não. 2 cadeirinhas com as crianças no carrinho chamaram a atenção. Na intenção de ajudar, uma pessoa filmou. O que mais me chamou a atenção... Desculpa, eu tô até emocionada. Ele tem 2 crianças aqui, na carroça. Ele trabalhando lá atrás. Depois que esse vídeo viralizou, a família ganhou muitas doações, principalmente de alimentos e roupas. E esta casa que eles estão morando também é fruto de um coração caridoso. Aqui fica em um condomínio fechado de casas populares e foi o síndico que cedeu esta casa para que eles morassem por apenas 6 meses. Tempo este que já está acabando, né, Sidney? Com certeza, né? Com certeza, né? Mas eu fico muito grato, né? Você entendeu? Pela força que essa pessoa me deu para mim. Que se não fosse ele, hoje eu estaria até, né, com essa pandemia, eu estaria até às vezes morando debaixo de uma marquise, mas a minha família, né? Falta quanto tempo para acabar? Falta 2 meses, né? Para mim, para o término do. Você entendeu? Você só tem 2 meses de moradia, garantido. 2 meses de moradia, certo? 2 meses que eu tenho que ficar aqui, para poder sair daqui da casa, né? Com a pandemia, a situação da família, que já não era boa, ficou ainda pior. Aí ficou muito difícil, né? Porque a gente almeja um lucro e de repente vem outro. Você tá entendendo? Então a gente, o que que eu fiz? Eu falei assim, não, eu vou dividir os serviços de casa. Eu vou levar 2 meninos comigo, certo? E você vai levar outros meninos pro seu trabalho, que ela faz faxina, ela faz diária, né? E faz unhas também, para poder complementar a renda aqui de casa. Normalmente a família sai de casa às 6h30 da manhã, vão de ônibus até a casa da mãe da Luciana, que é um dos pontos de apoio para que eles deixem as crianças, alimentem. Mas hoje, por causa da reportagem, tiveram a ajuda de um amigo do Sidney, que vai levá-los até lá. E nós vamos juntos para entender como é a rotina dessa família. E aqui na casa da mãe da Luciana, que é a dona Divina de 80 anos, o pai Augusto de 85 anos. Aqui tem mais 5 filhos que moram com o casal de idosos, 5 filhos da Luciana, e que ajudam eles também de alguma forma. A Luciana não está com todos esses filhos junto com ela por falta de espaço mesmo, de condições para criá-los. Por isso a mãe dela ajuda. Então todos os dias ela vem para cá, quando ela não tem uma diária, alguma unha para fazer, ela fica aqui ajudando os pais, né, nos cuidados com essas crianças. Quando eu ganho cesta básica, vamos supor, se eu ganho 2, uma é para cá e a outra eu levo lá para minha casa, né? Eu reparto tudo bem dividido, verdura, pão, essas coisas de padaria, eu deixo mais aqui do que levo, né? Porque como aqui tem mais gente e às vezes precisa de assim, algum dinheirinho, algum remédio, eu também posso, na medida do possível, eu ajudo, né? Os pais dela são doentes, se desdobram para ajudar. Uma das filhas, a Ana Laura, de 7 anos, tem muita vontade de morar com a mãe.
e tem esperança disso acontecer um dia. Então você não vê a hora da mamãe ter uma casa para você ir morar lá com ela e com seus irmãozinhos. Eu sempre quis ajudar a mamãe. Ih, meu Deus, e por que você não vai? Porque a vovó não deixa, a vovó tem saudade de mim. Da casa dos sogros, o Sidney pega dois filhos e vai trabalhar. O percurso é longo, cansativo. Eu saio daqui, eu faço a região do setor Bueno, subindo pela T7, T30, T1, T2, a Avenida Mutirão, setor Marista, setor Oeste, aí eu subo, vou descer o setor Bueno pro lado de cima do Vaca Brava e desço e finalizo a rota na T63, né? No final do percurso, com o carrinho cheio, quantos quilos que você está carregando? Em média de 650 a 720 quilos, entendeu? Meu Deus do céu. É. Muito pesado. É, muito pesado. Às vezes, as pessoas ajudam e levam recicláveis para o Sidney, mas a maior parte do que está no carrinho é tirado do lixo das pessoas. Aqui, ó. Latinha. Entendeu? É pelo tato que a gente sente, né? Você tá entendendo? É pelo tato que a gente sente o material que tá, sabe? Porque em vista agora dessa pandemia, entendeu? Tem muito lixo já vem separado, né? Já vem reciclado. E é isso aí. Isso aqui é a minha rotina. Entre uma parada e outra, as crianças vão se cansando. A fome bate. É hora de preparar a mamadeira. Higienizo com álcool gel, entendeu? Sinto com a proteção das máscaras, né? Aí eu pego, aí vou fazer a mamadeira deles, entendeu? Abro aqui, aí eu retiro o leite, né? Você entendeu? O leite do caixinha. Davi tá aí. Maluco no mamar. É assim. É isso aí que é a nossa jornada. De todos os dias. Entendeu? Aí faço uma mamadeira também. Vou aproveitar aqui e vou preparar pra ela. Tá com fome, pequena? Tá com fome? Tá. Ah, vai fazer seu mamar também. Tá bom? A garra e a determinação são características do Sidney. Um homem que trabalha muito e ganha pouco. Mas não vê nisso motivo para reclamar. Tem saúde. Já é motivo de agradecer. E mesmo ganhando pouco, acredita que o sol nasce para todos. Só pelo fato de eu estar com saúde, com muita saúde, de eu estar trabalhando, de eu estar conseguindo pelo menos colocar um alimento dentro da minha casa, isso é bom demais, entendeu? A casa, eu sei que ela vai vir, eu sei que eu vou conseguir trabalhar e comprar minha casa, mas eu preciso de muita paciência, Se já estou ao longo dos anos, durante 20 anos puxando reciclagem, puxar mais um ou dois ou três carrinhos para mim não vai fazer diferença, entendeu? O importante é que eu vou conseguir a minha casa, eu vou conseguir colocar meus filhos no bom lugar, entendeu?